Tá fumando? Eu não sei. Cadê o número? Tu ligou aí o bagulho? Tá ligado? Tá. Vamos ver como isso. Bota pra gravar. Ah, tá. Já tá. Então. Não levanta a bunda dela, deixa encostada no chão, que ela gosta mais deitada. Massagem corporal da Nenecona, uma menina dengosa. Tomando banho de sol e de massagem. Massagem enxelonal. Tá fumando certinho aí? Pega essa droga, que bonita. Tem alguém com ciúme. Tá se esgurijando toda. Olha o pico, amor. Foi pra perto, amor. Ai, que lindo, meu filho. Ai, que amorzinho, mamãe. Também quero massagem, mamãe. Ai, que lindo, meu amor. Todo gostosudo, mamãe. Que amorzinho. Né, Pico? De amor da mãe, né? Do pai, né, filho? É amorzinho, né? Vamos ver se a vesga deixa. Ela não gosta. Não é acostumada. Olha, olha. Ela não gosta que pegue na barriga dela. Né, Pico? Que cheio bebezudo. É amorzudo ele da mãe. É carinhoso. Gosta do carinho ele. Massagem, né, meu filho, né? E é bebezona ela. Toda dengosa. Banho de sol. O bicho gosta. Um peixinho, mamãe. Que se mamãe dá carinho pra ela, que é cagona. Se mamãe biga, mamãe. Mamãe biga. Tá? Tá esquentando só. Olha onde ela tá bebendo.